Fala rapaziada do canal, bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, tô com essa Honda Bros 160 aqui toda desmontada para trocar cama de ar, pneu. Mas tem outro problema bem mais sério nela, galera. Essa moto tá com muita oxidação na fiação dela. O dono dela falou que ela vem falhando muito. Então já vou reforçando para vocês que ela não tem peça queimada nem curto, entendeu? O único curto que ela tem aqui é na fiação, no chicote principal e nos chicotes individuais dos componentes, aliás. Então vou estar desmontando ela aqui, ela não dá seta. A ignição dela também está um pouco travando. Veja você aí que ela está ligada e não está funcionando absolutamente nada. Veja só, vou virar a ignição. Desliguei e vou ligar novamente. E não vai funcionar absolutamente nada. O que acontece? Vou checar os terminais da bateria, os terminais, os polaridade de bateria e os terminais da fiação. Eu vou estar dando uma checada geral aqui no caixa de fusível, módulo de injeção. Eu já tenho aqui uma forte suspeita que possa ser o módulo de injeção, que ela deu um sinalzinho aqui. Aí eu tentei ligar ela, mas quando eu mexi aqui no módulo de injeção, ela apagou todo o sistema novamente, entendeu? Então eu vou estar retirando aqui só para reforçar. E onde precisar, eu vou estar fazendo uma limpeza aí nos conectores dela, para colocar para rodar, entendeu? Tá desmontando aí, polaridade de bateria, fazendo limpeza. Eu preciso trocar algum fusível, tirar um pouco da sujeira, jogar no descarbonizante e deixar tudo ok, tirando a dica da galera aí, passando a dica e tirando dúvida da galera, beleza? É isso aí, pessoal. Mas antes que eu me esqueça, galera, quero mandar um abraço para todo mundo do canal aí, minha galerinha do canal aí, deixar aquele abração, desejar tudo de bom para todos vocês, para quem já é inscrito no canal e quem não é, que tá chegando agora, que vai passando aí. Galera, deixa aquela força pra mim aí. Assista o vídeo, você vai ver que vai ser bem útil pra você aí, beleza? Deixa aquele likezinho, curte, comenta, compartilha. Dessa forma aí, galera, vou estar podendo trazer mais vídeo aí no canal aí, jogando aí na grande plataforma que é o YouTube aí, um dos maiores pontos de pesquisa da galera. Então, galera, é isso aí. Polaridade da bateria tá ok. Vou estar montando aqui. Tá uma briga meio braba aqui, porque eu mesmo tô filmando, galera. Eu mesmo tô filmando aqui, fazendo o vídeo. E tô aqui tirando a dica, vou errando pela segunda vez. Tirando a dúvida da galera aí, pessoal. O menino deixou para dar uma revisão, tanto na parte mecânica como na parte elétrica. Aí eu resolvi fazer um videozinho aí e jogar pra galerinha aí, beleza? Mas é isso aí, pessoal. Nem toda vez que a sua moto tá falhando é peça queimada, nem curto, entendeu? É isso aí, pessoal. Você sabe que esses componentes mais avançados da moto aí, ele estando em curto e queimado, a diferença é muito pouca, entendeu? A diferença é que queimado totalmente ela não funciona. Mas o curto também significa que a peça está queimada, galera. Não tem serventia, entendeu? Olha só, o fusívelzinho aqui foi recuperado na solda. Foi feito um enrolamento nele, recuperado na solda. O cara que fez isso aqui é bem inteligente, galera. Bem inteligente mesmo. Mas estão tudo ok. Vou trocar esse fusível de ignição aí, só para reforçar o serviço, porque o fusível aqui tá ok, mas não tem a segurança do original, não é isso? Porque ele foi feito para tirar a moto do prego, para colocar para rodar. Às vezes no momento do conserto não tem fusível novo lá na oficina onde foi feito o serviço, e foi feito aqui uma adaptação para botar a moto para rodar.
Mas agora eu vou estar colocando um fusívelzinho novo. E o problema não era na caixa de fusível, não foi dessa vez ainda que foi resolvido. Mas eu vou por aqui, me prolongando por aqui na minha busca aqui até chegar no problema. Acredito que tá bem pertinho, galera. Olha só, o segredo do vídeo, para você entender, é você assistir até o final, galera. Você assistir até o final, porque às vezes tem tira dúvida que fica lá no final já. Sempre tem alguma surpresa. Quem mexe com mecânica, com elétrica, no final de tudo, quando a gente pensa que tá tudo resolvido, por mais que a gente saiba, saiba que pensa que tá tudo resolvido, quando vai ligar a moto, nada. Já aconteceu comigo várias vezes, de jogar tudo no lugar, né? Confiando no que sei, muitos anos no ramo. Encosta a moto lá, ligo pro dono vir pegar. Quando chega cá que vai sair com a moto, cadê? Não acende nem a luz do neutro. Entendeu? Mas por quê? Às vezes é falha da gente mesmo, galera. A gente confia no que sabe, tá fazendo a montagem, tá funcionando tudo, liga pisca, liga buzina, sistema de injeção, funcionando tudo, mas quando você acaba às vezes com um simples ajuste de uma tampa lateral, uma carcaça externa, foge todo contato. Por quê? Às vezes você está mexendo numa fiação velha, às vezes você está colocando um chicote novo, mas os outros chicotes individuais são tudo velho, ali cai uma poeira, pronto, fugiu todo contato. Já aconteceu comigo várias vezes. Então deixa eu ficar a dica aí pra galerinha que é iniciante, tá começando agora na mecânica, tá começando a pilotar a sua moto agora também. Deixa aquele abração aí e que você deixe seu like aí no vídeo, dá aquela moralzinha pra mim. E estamos aí, galera, eu vou estar sempre trazendo vídeo aí no canal. Mas a parada é isso aí. Pronto, olha só, módulo de injeção aí. Galera, esse módulo era para ser borrachado, entendeu? Os CDI das motos mais antigas são tudo borrachado esse conector. E esse módulo de injeção, que já é uma peça bem mais complexa, bem mais do que o CDI antigo, era para ter uma borracha aí, protegendo aí essa entrada de conexão aí. É uma peça muito importante. É quem controla todo o sistema elétrico da motocicleta, depois do regulador de voltagem. Então era para ter uma proteção bem melhor aí, porque esses bichos aí pegam muita oxidação. Eu já tô vendo aqui, tá na cara que o defeito é no módulo de injeção aqui, galera. Tá na cara que o defeito é aqui no módulo de injeção. A moto é usada, mas não tem nada de fio torado na fiação dela. Eu vou retirar aqui que tá cheio de... tá muito oxidado, chega a tá verde, oxidado. Então eu vou fazer a limpeza, eu vou jogar no lugar e vocês vão ver que a moto vai funcionar legal. Eu já tenho experiência, já sei o que faço já. E vou fazer essa limpeza aqui que tá bem empoeirado, cheio de terra. Olha só, muita sujeira aí. Eu vou fazer uma limpeza e vou jogar no lugar e tá tudo ok. Vocês vão verem aí. Uma simples oxidação, galera, uma simples sujeirazinha já atrapalha, entendeu? Porque isola a corrente. Na hora que você vai lá no Guinness Stop, você vai lá na chave de seta, que você aciona uma função aí de algum componente da moto, então vai cortar, entendeu? Galerinha, abração, inscreva-se no canal, curte, compartilha, valeu, até a próxima.